Bem, pessoal, a Ada mais uma vez rejeitou a incursão para dentro da nuvem. Vocês vejam que ontem a gente chegou a fazer a máxima em 0.5114. A gente travou exatamente aqui na base da nuvem, não conseguimos transpassar de baixo para cima. Agora a gente tá testando a mediana do canal de Kelton, né? Mas eu tenho para mim que isso aqui tá se desdobrando numa subfigura triangular que vai redundar numa explosão ascendente para numa onda um buscar o topo da aresta superior dessa figura triangular formar uma onda dois e numa onda 3 buscar esses dois cumes aqui que estão na memória do mercado porque puseram essa mega corretiva e essa brutal corretiva que levou a ada para a mínima dessa desse bear Market para 0.4019. mas enfim a gente provavelmente vai redundar numa explosão ascendente dessa subfigura triangular. É normal a nuvem se comportar como resistência na projeção. A nebulosidade está estreitando bastante e isso indica que os compradores estão retomando o controle da ADA. Daqui a pouco eu volto com XRP, Shiba Inu, Luna e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço, até daqui a pouco.